Olá, leitores do blog Só Chuteiros e espectadores do canal Só Chuteiros no YouTube. No vídeo de hoje, eu estou aqui para dizer que a gente tem novidade no blog Só Chuteiros. Sacou, pessoal? Eu quero agradecer ao André Teixeira, que representa a PROS, a agência PROS Comunicação, que entrou em contato comigo e se dispôs a fazer o envio de um par de chuteiras da Under Armour para a gente poder avaliar aqui no canal e dizer o que, que a gente acha da Under Armour. A Under Armour está relativamente nova aqui no Brasil, patrocina um time de torcida grande, que é o São Paulo. Tem alguns atletas patrocinados, o próprio Rogério Ceni, que agora é técnico do São Paulo, ele já vinha usando Under Armour no fim da carreira. Luiz Fabiano também treinou com chuteiras Under Armour. O Denis, goleiro de São Paulo, usa chuteiras Under Armour, modelo Clutch Fit Force 2.0. E a gente recebeu da Under Armour a Under Armour Spotlight. Esse é o modelo de entrada da fabricante, não é o modelo top. Como vocês podem ver, ela é feita do cabedal de material sintético. O contraforte, ao contrário do modelo top, também é feito em material sintético, couro sintético. O modelo top ele é feito de um TPU, né? Um contraforte mais rígido. Mas a chuteira tem um sistema de laços centralizado. O solado é feito em TPU e ela vai para campo, vai para teste e avaliação e em breve o vídeo de teste e avaliação vai estar disponível aqui no canal para que vocês possam saber o que, que eu achei da Under Armour Spotlight DL e para que vocês possam tirar suas próprias conclusões também, se a chuteira vale a pena, se a chuteira não vale a pena, se pode ser uma boa opção de compra ou não. Então em breve a Under Armour Spotlight DL vai estar aqui no canal, testada, avaliada e por enquanto... Se você curtiu o vídeo, clica no joinha, se inscreva no canal e, por hora, curta o blog Só Chuteiras no Facebook, siga os perfis do blog Só Chuteiras no Twitter e no Instagram. Blog Só Chuteiras, entrando de sola no assunto.